Como diferenciarmos a pausa, a excitação do verdadeiro silêncio? Ser ouvida sempre teve a ver com o estado de ser e estar. Ser ouvido tem a ver com o estado de ser e estar. De ser e estar. Ser e estar. Falar nunca me foi tão importante quanto a certeza de ser ouvido. Sério. O som que passa pelas cordas vocais hoje, ele está sendo entendido. O som, a vibração, o raciocínio do que é dito sem muito raciocínio posto para fora. A certeza de quem acredita ser incapaz de falar. Ou quem ouve a sua voz pela primeira vez. O ruído, a voz verbalizada, atirada debaixo daquela mangueira do quintal. Ou naquela sala branca, em vigília e sigilo. No escuro da rua que todo mundo finge não ouvir. Em todo espaço e tempo. Em todo universo e tempo. O silêncio é som. O som tanto tempo guardado que minha garganta e meu cérebro. Eu costumava ser e estar somente nos contos escritos por outras pessoas. Eu costumava existir somente nos feitos de outras pessoas. Então fiz o caminho inverso. Andei sobre o avesso. Trouxe para mim as outras vozes. As baixas, as estridentes, as agudas, as graves, as estridentes, as baixas, as agudas, as graves, as estridentes, as graves, as estridentes. Você já viu olhos gritarem tão alto que te fazem calar? Você já foi empurrada num abismo de conversas esquecíveis? Só porque não consegue ficar ouvindo aquela vozinha da sua cabeça pulando. Fazer entrega de chocolate ela, né? Hoje, eu vou apresentar os sons que ecoam na minha cabeça. Mas também os símbolos.
aqui no solo da guitarra. Eu sinto aplausos e sinto a vaia. Tudo de novo. Olhos é cara. Ninguém vai tocar. Ninguém. Vós Nada por ninguém. tens que fazer as coisas enquanto Se o bicho come o próprio bicho, durma logo, pensa bem. Pensa no amor. Pensa no amor. Não penses mais. Ninguém. vós tens que fazer as coisas enquanto tu podes. Sabes disso? Depois que não puderes mais, não fazeis mais nada. São Paulo. Meu primo foi lá e disse que tem gente de tudo quanto é tipo. Tem gente que nem fala português. Ele me disse que tem uma menina que o que ela faz da vida é escolher roupa das outras pessoas. Já viu isso? Alguém paga pra ela pensar: essa blusinha com essa calça larga aqui fica legal. Até pode ter isso aqui, mas eu duvido que alguém ia pagar. Contei pra minha mãe. Ela até riu. Ela sempre diz: você precisa estudar e arrumar um emprego de verdade. Emprego de verdade. Eu bem acho que eu posso fazer isso também. E tem um amigo da professora do meu primo que, enfim, escolhe assim: os móveis, tapete, vaso de planta, essas coisas, sabe? As pessoas dão o dinheiro na mão dele, ele vai lá e compra o que acha bonito, né? E coloca na casa. Mas o que eu mais gostei foi saber que tem uma menina que ganha vida organizando festas. Pode ser de 15 anos, um batizado, um casamento, até velório. Ela pensa as flores, a música, os convites, até o que os noivos vão falar às vezes. É ela que pensa. Imagina o quanto de festa que ela não vai. Imagina só o tanto de gente que ela não conhece que vira amigo dela. E se um dia ela fizer uma festa de casamento dela mesmo, deve ir todo mundo. Eu vou ser assim também. Não vai nem ter como eu chamar todas as pessoas que eu conheço. Nossa, vai ser chata essa situação. Mas eu vou fazer um vídeo bem da hora, explicando tudo e tal. E as pessoas vão entender. E meu marido, bom, acho que ele vai ser uma dessas pessoas que decoram a casa. Aí, nossa casa nunca vai ficar desarrumada, com coisa velha. Ele vai escolher as cortinas e tudo mais. Eu vou conhecer ele em um casamento, é isso. Eu vou contratar ele para pensar a decoração daqueles painéis de noiva chique que fica atrás do bolo. Aí nessa, ele já vai saber um pouco de mim, porque todo mundo vai me conhecer. Aí quando estiver falando da decoração, ele vai elogiar meu cabelo. Nessa época, eu lá, toda formada com trabalho, eu vou usar meu cabelo bem armado, igual os modelos das atrizes famosas. E ele vai usar trancinha. E eu vou elogiar também. Vai ser lindo, gente. Todas as minhas amigas vão estar no meu casamento. Todas as minhas amigas que estão me esperando. Lá em São Paulo.
Entrevista diário de 1971. Nome completo. Carmélia Maria de Souza. Idade. Às vezes 15, às vezes 80 anos. Estado civil. O tempo não dá para explicar. Profissão. Cronista do povo. Defeitos maiores. Um porrilhão deles. Qualidades. Inteligência e lealdade. Alegria. O riso dos amigos. Poça. A minha de cabo a rabo. Cidade. Vitória. Uma frase. Em tudo quanto olhei, fiquei em parte. Fernando Pessoa. Quando, por que e como? Ontem, porque sim. Por amor. Mais alguma coisa a declarar? Sim. Sou inocente. Desde sempre eu ouvi que eu falava demais. E muito alto, muito rápido, muito. Falava muito. Eu acho, na verdade, que eu falava era pouco. O tanto de palavras que tinha dentro de mim, assim, não cabiam mais aqui dentro. E se eu fosse filho de rico? Se eu fosse filho de branco, tinha me colocado, né, numa aula de oratória, teatro, sei lá, canto. Mas eu não tinha essas possibilidades, sabe? Eu que ia me embrenhando, falando onde não era chamada, entrando ali sem ser convidada, até ser notada. Aqui ao lado, Maria! Mais um pouquinho! Isso! Ah, Maria, só mais um pouquinho! Aqui! Isso! Aê! Não é por nada não, Maria! Mas é porque você destoa. Eu era mais escura, mais velha, mais alta que a maioria. Uma peça marrom demais para que perfeita combinação de cores. White, sabe? Vai produzir, Maria! A pesquisar para a gente produzir. Me mandaram pesquisar. Pra gente produzir. Não era qualquer pesquisa não, tá? Era pra gente produzir. Ai, eu queria era dançar tango, dançar do vento, ou quem sabe, fazer assim, aqueles grampos na área. Bicho preto, batom vermelho, um cigarro na boca. Ai, eu queria, sabe, ser aquela mocinha assim, que daquele jeitinho dela. Natural e distraído. Ela conquista o mocinho no final do filme da sessão da tarde. Ou, sei lá, ser aquelas anfitriãs que no final dos eventos chique aparece assim, no início dos eventos chique, aparece para falar quais serão as atrações do dia. Vestido brilhante e cabelo impecável. Senhoras
23. Laura Paloma, mulher negra, 22 anos. Relato de campo. Lindo, né, Maria? Eu acho meu nome lindo, parece de artista. Mas eu não. Eu não sou nada. Todas as minhas amigas que estão esperando lá em São Paulo. Lindo, né, Maria? Eu acho meu nome lindo, parece de artista. Mas eu não. Eu não sou nada. Paloma vive em Minas Gerais com sua mãe. Mas, segundo ela, não conseguia ficar em casa. Ela disse que gostava mesmo era de ficar na rua. Após muitas tentativas da sua mãe, ora, mantendo a menina em casa, presa ou acorrentada, a solução foi a FEBEM. Aos 12 anos, ela fugiu da Fundação Casa e foi viver com uma prima da mesma idade dela, nas ruas de Belo Horizonte. A menina relata que usou todos os tipos de drogas que eu poderia imaginar. Ficava dias e dias sem comer, dormia na rua, ficava sem tomar banho. Certo dia, depois de muita insistência de sua prima, ela foi tomar banho num poço abandonado que ficava perto de onde ela dormia. De repente, antes mesmo da água gelada cair em suas costas, ela sentiu um gelo na espinha. Uma voz naquele silêncio pediu para ela não gritar. Cala a sua boca. Se você falar alguma coisa, eu descarrego esse peixe em você. Tá me ouvindo? Essa voz acompanha a cabecinha dela por muitos anos. Mas hoje ela consegue deixar escapar. Sem chorar. Sem vomitar. Sem sentir vontade de morrer. Ela tinha apenas 12 anos. Ela me disse que tem um sonho, apesar de tudo. O sonho dela é ter uma família e um filho dela. Relato de campo. Com homem? Como eu não imagino não, Maria. Mas com filho? Ah, filho sim. O olhar dela era de silêncio. Nem sempre conseguimos ouvir. Mas existem faltas que calam a gente. Vós tens que fazer as coisas enquanto tu podes. Sabes disso? Depois que não puderes mais, não fazeis mais nada.
Eu comprei a minha primeira Barbie com 17 anos. Foi meu primeiro salário. Quer dizer, salário mesmo não, né, minha filha? Um dia, eu consegui um emprego numa loja de roupas. Minha avó sempre falava que eu podia conseguir porque tem os traços assim, mais finos que os dela. A minha mãe fazia um rabo de cavalo bem preso para cima. Passava um enê, puxava bem e fazia um coque com o cabelo. No outro dia, eu acordava, soltava o coque e parecia que o cabelo era quase liso. Não sei se foi isso, mas eu consegui aquele trabalho. Perto de virar o primeiro mês, eu vi na loja do lado aquela Barbie. Ela usava um vestido rosa e tinha um cabelo loiro amarrado para cima. Um rabo de cavalo igual ao meu. Lembrei que aos 10 anos, eu tomava conta da filha de uma vizinha. Ela ganhou uma boneca dessas e eu achava a coisa mais linda. Toda maquiada, de salto. Fazendo a neném dormir, ficava segurando a boneca assim, juntinha, pensando que eu queria ter uma igual àquela, ser uma daquela. Eu comprei uma Barbie também quando eu mudei de emprego. Era uma de cabelo preto dessa vez. Ela não usava rabo de cavalo, e nem eu. Eu fui trabalhar no salão. A dona do salão me disse que eu tinha um rosto bonito, que podia arrumar um marido se eu quisesse. Ela me ensinou a maquiar certinho e a fazer escova. Ela me usava de modelo para falar para as outras meninas como eu que o cabelo delas ia ficar assim, lisinho. A gente sabia que algumas não iam ficar, mas eu não falava nada. Eu sorria e pegava no cabelo delas. Acho que quase sempre eu não falava nada. Ficava no silêncio, forçado de olhar a vida passando a calçada. As meninas que iam no salão gostavam de mim, do jeito que eu tratava elas. Uma vez, eu lavei o cabelo da menina e faltou luz no salão. A dona do salão ficou doida. Faz alguma coisa, ela gritava. Aí, eu peguei o creme de desembaraçar e fui passando, em silêncio, pensando, e enrolando nos dedos aquele cabelo. E no final, ele ficou cheio de cachinhos. Parecia uma boneca. Ela gostou tanto que não quis fazer a escova. Aí eu decidi colocar tranças nos meus cabelos. Minha avó não gostou, não. Ela disse, fiz tudo pra gente ter chance e você voltando atrás. Outro tempo, né? Outra história. Mas aquele foi o início. Depois, fui eu mesma deixando de ter medo do volume, do formato, do toque do meu cabelo. Eu tinha botado na minha cabeça que ia abrir meu salão. Entrei na loja e vi ela. Uma Barbie pretinha, até mais pretinha que eu, com o cabelo cacheado, cacheadinho. Ela era mais barata da prateleira, mas, para mim era mais cara e mais linda. Comprei. Fui feliz da vida para colocar ela num lugar de destaque. Bonito, sabe? A Dorinha, lá do trabalho esses dias, perguntou se as Barbies são para minha filha. Mas eu cuidei tanto dos outros. Quis filho não. Hoje eu cuido só de mim e das Barbies.
Vós tens que fazer as coisas enquanto tu podes. Sabes disso? Depois que não puderes mais, não fazeis mais nada. Quando eu era pequena, meu sonho era dar entrevista, sabe? Eu entendia que quem dava entrevista tinha feito algo importante. Aí tava eu, pronta para responder as perguntas sobre o meu tão sonhado projeto e me soltam. Mas por que você trabalha com arte? E por que sempre falando de feminino, de negritude? Eu poderia dizer que eu não sei quanto tempo fiquei parada ali. Mas eu sei, porque estava gravando. A volta que eu dei no pensamento foi muito maior do que o tempo de gravação. Eu lembrei da história dos nãos. Desde menina, eu sempre ouvi o que eu não podia ser. Eu quero ser Paquita, eu quero ser princesa, eu quero ser linda. E de algum lugar vinha uma resposta: não, você não pode ser. Eu fui crescendo uma pessoa insegura, sem perspectiva. Mas eu achava, na minha cabecinha, que era só coincidência só terem paquitas loiras. Eu pensava, se tivesse uma boa mesmo, um pouquinho diferente, um pouquinho mais de cor, eles iam aceitar. Eu também achava que as capas da Capricho sempre tinham meninas brancas e de olhos claros porque eles procuravam no lugar errado. No meu primeiro teste para fazer aula de teatro, eu não sabia o que fazer. Eu fui tomada por uma insegurança tão grande que eu fechei os olhos e comecei a cantar. Cantar era a única coisa que eu tinha certeza que sabia fazer naquele momento. Deu certo e eu entrei. Aquele teste era quase que minha esperança de vida. Era a forma de eu me sentir existente e poder ser o que eu quiser. Não demorou muito e eu percebi que eu estava fingindo. Para fora daquelas salas, eu continuava sendo eu. E sendo eu, sem pertencer a canto algum. Interpretar outras personagens já não era o suficiente. Até porque essas personagens que me eram ofertadas, elas também não existiam por completo. Como eu. Também ouviam que não podiam ser. Talvez seja por isso que hoje eu escrevo essa peça. Aí a moça, ei, quer um copo d'água? Vamos fazer uma pausa? Fui resgatada dessa enxurrada de recordações e pensamentos. Eu sorri, enquanto ecoava ainda na minha cabeça a mesma pergunta. Por que você trabalha com arte? Tudo isso que eu contei agora se passou enquanto eu tentava responder só uma pergunta. Por quê? Eu acho que de alguma forma a arte é o mundo onde eu existo de verdade. É a vida onde qualquer um pode existir. É muito difícil explicar uma história em apenas uma pergunta. E tão cheio de areia, que caminho tão escuro, e tão cheio de areia, aonde preto velho foi morar, com Nossa Senhora das Candeias. Aonde preto velho foi morar, com Nossa Senhora das Candeias. Sapê do Norte do Espírito Santo, 2023. Irmã Cineide, mulher negra, 55 anos. Quando foi à tarde, ele me ligou outra vez. Mãe, é a última bênção que eu dou à senhora. Eu falei, deixa de ser besta, menina. Você não crê que Deus existe, não? Ele disse, estou falando a verdade, mãe. Vou deixar para a senhora um salário para a senhora comer e largar essa vida de trabalhar para os outros. E vou deixar um seguro de vida também.
pois esse acidente deixou esses meninos tudo na cadeira de roda e o meu foi fatal. Toda vez que eu recebo a pensão dele, é aquela dor. Viana, 2023. Maria da Penha, mulher negra, 101 anos. Eu não quis casar não, minha senhora. Fiquei cuidando da mamãe e da nossa casa. Relato de campo. Maria da Penha nunca se relacionou com ninguém. Seu último desejo declarado em vida é ser sepultada com um vestido que ela pediu para ser feito ainda jovem. Esse vestido é um vestido de noiva. São Paulo, 1960. Carolina Maria de Jesus, mulher negra, 46 anos. Quem inventou a fome são os que comem. Vitória, 2023. Idosa, mulher branca, 75 anos, residente de Sociedade de Assistência Velhice Desamparada. Relato de campo. Eu fui fundadora da EDEM. A primeira funcionária fui eu. Com pasta, carro, sapato alto. Ganhei muita prata. Eu não gosto de cozinhar, lavar roupa, essas coisas. Gosto de vida boa. Sempre tive uma vida lindíssima. Nova York, 2015. Viola Davis, mulher negra, 50 anos. A única coisa que separa as mulheres de cor de qualquer outra é a oportunidade. Não se pode ganhar um Emmy por papéis que simplesmente não estão disponíveis. Vitória, 2023. Idosa, mulher negra, 79 anos. Reside em Sociedade de Assistência Velhice Desamparada. A minha vontade toda, em toda a minha vida, desde que eu era novinha, era conhecer um asilo. Mas depois do que aconteceu comigo, eu queria mesmo era morar num asilo. Lá fora eu não tinha proteção de ninguém, nem de parente. A única proteção é daquele lá de cima. Aqui eu sabia que eu ia ficar bem, que ia ter uma família e eu me sinto segura. São Paulo, 2009. Rosana Paulino, mulher negra, 42 anos. O artista deve sempre trabalhar com as coisas que lhe tocam profundamente. Se lhe toca o azul, trabalhe, pois, com o azul. Se lhe toca os problemas relacionados com a sua condição no mundo, trabalhe então com esses problemas. Vila Velha, 2022. Alice, menina parda, 16 anos. Relato de campo. Eu tinha 13 anos e sonho de ser jogadora de vôlei. Meu abuso aconteceu na primeira semana da escolinha. Foi o professor. Mas eu não via que era abuso. Achei que ele gostava de mim. Minha mãe me tirou da escolinha. Falou que queria tirar ele de perto de mim. Mas o filho não pude tirar. Sapê do Norte do Espírito Santo, 2023. Mulher negra, 48 anos. Era meu primeiro filho. Meu marido me levou num benzedor. Um benzedor para do passado. Nós saímos daqui 1h da tarde. Chegamos no benzedor, já era umas 6 horas da tarde. Quando a dor vinha, eu partia para o chão, rolava de dor. Quando a dor passava, nós pegávamos um carreirão para chegar logo. Chegando lá, ele benzeu e disse, pode ir embora. Andamos tudo de volta. Chegamos uma distância assim, ó. Eu caí de barriga e fui me arrastando até em casa. A parteira veio e eu fechei as pernas. Tempos depois, o meu filho morreu. Nova York, 1992. Audrey Geraldine Norte, mulher negra, 58 anos. Seu silêncio não vai te proteger. Cariacica, 2012. Prisciliana Martins Sarmento. Mulher ruralista, 98 anos. Vós tens que fazer as coisas enquanto tu podes. Sabes disso? Porque depois que não puderes mais, não fazeis mais nada.
Nome: Persiliana Maria Martins Sarmento. Personagem: Maria. Idade: depende. No coração tenho 5, a mente de 30, mas a alma é de 90. Filiação: filha de minha mãe para sempre. Raça: preto, a cor da noite. Estado civil: digamos que acredito no amor, apesar de tudo. Profissão: pesquisadora. Dependentes: meus filhos, 2. Orientação religiosa: aquilo que a fé alcança. Um som: o ruído do mundo. Uma cor: todas. Um medo: perder a coragem. Um sonho: continuar os meus. Uma frase: comecei a escrever sobre o poder porque era algo que eu tinha muito pouco. Octavia Butler. Precisei ouvir o grito delas. Chegar até a minha voz. Precisei ser muitas para acreditar que eu poderia ser. Ser eu. Escrevi um texto para esses homens. O tanto de vezes que eu pausei. Arrisquei a falar e me calei. Entalou a garganta e me criou feridas. O tanto de vezes também que eu falei sem pensar para onde ia, como ia chegar, a minha voz também me causou feridas. Depois que sai da boca, a gente perde o controle de como chega no outro. Mas quando tá preso aqui, e aqui, quem resolve esse controle? Quem resolve esse efeito? Você já se perguntou e já mediu a sua capacidade de ser mulher? Pela sua capacidade de falar e principalmente ficar em silêncio? Em algum momento entre o não poder falar e não querer falar também, eu acho que comecei a compreender. No momento em que não preciso me desculpar e nem me justificar, eu estou em paz, eu estou em silêncio, eu estou feliz e estou em silêncio. É só porque eu quero. Um dia um professor de teatro me disse assim, que a gente sabe quem é o verdadeiro ator quando ele está reagindo a um outro ator, a fala do outro ator, e não quando ele está falando. A gente está sempre buscando esses papéis, né? Os melhores papéis, as melhores e maiores falas, solos, um solo. Solo. Solo também foi uma palavra referida a mim de tantas formas. Sabia que seu vida sempre teve a ver com o estado de ser e estar para mim? Fazer pesquisa me proporcionou encontrá-las e ouvi-las. Me fez sentir que é possível estar em silêncio e ainda existir. Percebi que falo muito até quando estou calado, e o silêncio sempre